Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje a nossa receita é de bolinho de bacalhau, tá bom pessoal? E aqui nós temos meio quilo daquela batata asteriza. Vou mostrar para vocês, ó. Ó, tá vendo? Já tá aqui na panela, já tá começando a ferver, tá? A gente vai deixar ela aqui cozinhar. Vou deixar 5 minutinhos aqui na panela de pressão, tá bom pessoal, para cozinhar. E depois a gente volta para ver como ficou a nossa de batata, tá bom, pessoal? Volto já. Voltei, pessoal. A nossa de batata ficou 7 minutos, tá? Na panela de pressão para ela ficar bem molinha, tá bom, pessoal? Já botei ali para esfriando, tá ali escorrendo, tá bom, pessoal? Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês. E agora nós vamos fazer o nosso refogado do bacalhau, tá bom, pessoal? Vamos acender o nosso fogo. Acender o nosso fogo. Vamos botar aqui, pessoal, 3 colheres de azeite de sopa, tá bom? Três colheres de azeite. E as batatas, pessoal, eu botei um pouquinho de sal para cozinhar, tá bom? Vamos deixar aqui esquentar o nosso azeite. Nós vamos botar, pessoal, eu botei aqui uma cebola pequena, picadinha, tá bom? Vamos botar aqui, ó. Vamos deixar aqui dar uma fritadinha a nossa cebola. Na nossa cebola, nós vamos botar o nosso alho, tá, pessoal? O alho vocês botam a gosto, tá bom, pessoal? Tô botando aqui a metade de uma colher de sopa de alho. Aqui, pessoal, tem meio quilo de bacalhau, tá bom? Já tá dessalgado e desfiado, tá bom, pessoal? Como vocês podem fazer? Vocês podem botar o bacalhau de molho de um dia pro outro, tá, pessoal? Vocês botam a água, tá bom? Bota na geladeira, bota dentro de um pote, bota a água, tampa e deixa. Depois, antes de vocês dormirem, vocês jogam aquela água fora. Bota outra, tá bom, pessoal? E de manhã vocês jogam aquela água fora e bota outra, tá bom? E depois vocês dão uma fervida nele, tá? Joga a água fora, bota pra ferver de novo, joga aquela água fora. Deixa ali um pouquinho esfriar, tá bom, pessoal? E depois você desfia ele, tá? E aí fica já pronto o bacalhau, pra você fazer o bolinho. Aí já adianta, tá, pessoal? Um dia pro outro, né? Ó, já refogamos aqui bem o nosso bacalhau. E agora nós vamos agregar aqui, pessoal. Olha só, um pouquinho de cumim ou pimenta do reino. Fica a gosto de vocês, tá? Eu vou botar aqui bem pouquinho, ó. Uma colher, assim, pode ser uma colher de café. Essa daqui é de chá. Eu tô botando só a ponta da colher, tá bom, pessoal? Pra não ficar muito forte. Ó, só pra dar aquele gostinho, tá? Aí fica a gosto de vocês, tá bom, pessoal? Ó, deu uma mexidinha, o que nós vamos fazer? E aqui agora nós vamos botar, aqui eu tenho uma colher de salsa, tá? Ó. Uma colher de sopa que eu botei de salsa. Aí vocês também botam a gosto de vocês, tá bom? Aqui eu botei uma colher de salsa. Aí tem mais um
um pouquinho aqui, eu vou botar esse pouquinho, tá, pessoal? Ó, vou botar esse pouquinho que sobrou aqui. Então, foi uma colher e meia de salsa, tá? Tá bem gostoso, ó. Pronto. E vamos botar um pouquinho de sal também, tá? Um pouquinho de sal. Ó. Botar bem pouquinho pra gente não abusar do sal. Porque o bacalhau já é, né? Ó, só a pontinha da colher, tá, pessoal? Aí é sal a gosto também de vocês, tá? Aqui vamos apagar o nosso fogo. Já está pronto, tá? O nosso recheio do bacalhau. Ó. Uma chita o cheiro, pessoal. Uma delícia, pessoal. Uma delícia. Agora vamos deixar esfriar, tá bom, pessoal? E depois nós vamos misturar na nossa batata, tá bom? Volto já! Voltei, pessoal. Olha como é que ficou a nossa batata já, ó. Já esfriou. Quer dizer, amassei primeiro antes dela ficar fria, tá, pessoal? Aproveita enquanto ela tá um pouco quente e amassa ela, tá bom, pessoal? Já tá fria, tá? Já tá amassada. Tá bom, pessoal? E aqui nós temos nosso bacalhau também, ó. Já tá frio, tá bom, pessoal? Nós vamos agora misturar a nossa batata aqui dentro do bacalhau, tá? Nós vamos aqui, ó, misturar. E aqui, pessoal, nós vamos provar para ver como é que ficou de sal, tá? Ó, você sempre prova. Vamos botar mais um pouquinho de sal. Ó, vamos fazer assim. A colherzinha de café vocês podem botar de sal, tá? A minha aqui é de chá, então eu tô botando só a metade. Só a metade da colherzinha de chá. Nós vamos mexer, ó. Aí fica a gosto de vocês. Se vocês quiserem botar mais sal, tá bom? Mas dá uma provadinha pra ver, se, pra não ficar salgado, tá, pessoal? Ó, vamos dar mais uma provadinha, como é que ficou, ó. Ficou bom de sal, hein? Já misturei, tá vendo? A batata no bacalhau, tá bom? E nós vamos bater agora, gente. Tem aqui 3 claras de ovo, tá? Nós vamos bater ela em neve, tá bom, pessoal? Pra gente botar no nosso bolinho. Pronto, pessoal. Então, aqui, ó, já temos a nossa, as 3 claras já batidas em neve. E nós vamos agregar, vamos desligar aqui a nossa batedeira. Vamos agregar aqui o nosso bolinho. Vamos botando, pessoal, aos poucos. Ó, vamos mexendo aos poucos. Delicadamente. Olha que beleza, pessoal. Muito bom esse bolinho, gente. Vocês vão gostar muito desse bolinho. Que massa!
assim, gente. Uma benção. Fica uma beleza, gente, essa massa. Vocês vão gostar muito. Olha, para vocês fazerem agora esse bolinho de bacalhau na Semana Santa, para vocês lanchar à tarde com seus amigos, com sua família. Muito bom mesmo. Ó, já tá todo misturado. Olha só, pessoal, como é que ficou a massa. Olha, uma beleza, não ficou, pessoal? Vocês vão gostar, tá bom? Então, vamos lá. Agora, enrolar os nossos bolinhos. E, pessoal, nós temos que passar água na mão. Então, tem que ser a mão enlutecida, tá bom, pessoal? Molha a mão, tá? Não deixa ela assim muito molhada demais, não, mas deixa ela um pouco molhada para vocês enrolar o seu bolinho, tá bom? Então vamos lá, pessoal, enrolar com os nossos bolinhos, ó. Olha isso. Aí vocês fazem o tamanho que vocês quiserem, tá bom, pessoal? Eu tô fazendo com a colherzinha de chá, tá? Tá? Eu pego aqui, ó. A colherzinha de chá. E vamos enrolando aqui. E essa batata, gente, que eu gosto, essa batata asterix, eu gosto dela porque ela é melhor, ela fica mais sequinha o bolinho, tá bom, pessoal? Se vocês quiserem fazer com a outra, eu prefiro essa daqui. E toda vez, pessoal, que vocês achar que tá grudando muito na mão, tá sujando assim muito a tua mão, aí vocês lavam de novo a mão, tá bom? Deixa escorrer bastante a mão, deixa só ela úmida, tá? Pra vocês continuarem fazendo os bolinhos, enrolando os bolinhos, tá bom? Então, pessoal, vamos continuar aqui enrolando nossos bolinhos e já volto para mostrar para vocês como é que ficou os nossos bolinhos enrolados, tá bom? Volto já! Voltei, pessoal! Os nossos bolinhos, olha como é que ficou todos enrolados, esse, tá vendo? Ó, deu duas travessinhas que a outra não deu para me botar, olha aqui, tá bom, pessoal? Deu 48 bolinhos! Já dá para você fazer pro seu lanche da tarde. E agora nós vamos fritar. Eu já liguei o fogo aqui. O nosso óleo já está esquentando, tá bom, pessoal? Nós vamos fritar agora. Para vocês verem como é que o nosso bolinho vai ficar, ó, uma delícia. Não vamos botar muito bolinho aqui, tá, pessoal? Vamos botar uns 3 ou 4 para ir fritando. E vocês, pessoal, botam uma quantidade de óleo que dá para cobrir os nossos bolinhos, tá bom, pessoal? Que aí a gente não precisa ficar virando, virando, tá bom? Ai, cheiro, tá uma delícia, uma delícia. Dá uma mexidinha assim, ó, porque ele já tá moreninho aqui, que eu tô mexendo, pessoal. De um lado pro outro, você vê uma parte branquinha, você vai mexendo. Eles já estão tudo soltinho aqui dentro. Ó, vendo? Escorrer a gordura, tá? Agora, pessoal, vamos apagar o nosso fogo, tá? Já fritei, pessoal, eu só fritei a metade só, tá bom, pessoal?
O outro a gente pode congelar ele, tá bom? Você pode botar ele no congelador assim, do jeito que tá aqui. Você bota o plástico filme por cima, deixa ele congelar. Depois vocês botam ele no saquinho daquele que tem de congelar mesmo. Vocês botam tudo dentro e deixa no freezer, tá bom, pessoal? Aí depois, quando vocês quiserem fritar, vocês tira, deixa descansar um pouquinho ali, uns 20 minutinhos. Depois vocês podem fritar de novo, tá bom, pessoal? Então, nós vamos arrumar o nosso bolinho na travessa e volto para mostrar para vocês como ficou o nosso bolinho. Volto já! Pronto, pessoal! Olha só os nossos bolinhos como ficou. Olha só. Ficou bonito, né, pessoal? Agora nós vamos provar o nosso bolinho, tá? Tá um pouco quente ainda, tá bom, pessoal? Mas vamos pegar o que tá mais friozinho. Ah, esse aqui tá mais friozinho. Não, tá mais ou menos. Vamos pegar esse aqui. Olha isso. Tá? Vamos aqui, ó, partir pra vocês verem como é que... Olha só, gente, ó. Olha como é que ficou o nosso bolinho. Tá vendo? Ó. Pessoal, tá muito gostoso esse bolinho. Não tenha medo de fazer, tá? Faça esse bolinho porque vocês vão gostar desse bolinho, tá bom, pessoal? Tá muito gostoso, tá? Ficou muito, ó, ficou sequinho, tá bom? E tá uma delícia esse bolinho. Vou comer o restinho que sobrou, tá bom? Muito gostoso mesmo, tá, pessoal? Então, não se esqueça, pessoal, de deixar o seu like lá, tá bom, pessoal? Compartilhe com seus amigos. Se inscreva no nosso canal, pessoal. Que o nosso canal possa crescer cada dia mais. Eu poder trazer receita para vocês. Tá bom? E não esqueça, faça o bolinho agora. Para você, não precisa ser só na Páscoa ou na Semana Santa, né? Pode fazer durante o dia, durante o final de semana. Você, né? À tarde, assim, para você lanchar com a sua família, com seus amigos. Tá bom, pessoal? Então, ó, fique com Deus e beijo, ó, e tchau!